aqui na quadra de basquete do conjunto Van Rosado, aqui na praça. E uma reivindicação antiga dos usuários que reclamavam que as tabelas de basquete estavam muito danificadas, impossibilitando a prática desse esporte. E essas tabelas que antes estavam assim, através de uma ação de nosso mandato, agora elas foram consertadas e estão assim. Possibilitando assim que a prática do esporte possa continuar aqui na nossa comunidade.